fazendo aqui um trabalho com, digamos, 90% papelão. A minha intenção é essa, é fazer pelo menos 90% papelão. Por quê? Porque o papelão é um material que você pode até achar na rua. Se você não tiver uma grana para investir, você pode achar na rua. Né? Você pode pegar ali quatro, três caixas, e daquelas três caixas você pode fazer uma escultura como essa, o coil, o homem mola. Eu já fiz os outros dois, e estava difícil terminar os três, por causa que eu tive problema com a base. Depois de ter feito, eu comecei ele de cima para baixo, pela cabeça. E quando eu cheguei no final do busto, que já seria uma parte com a mola, né? Ele é o homem mola no desenho animado, que isso é brincadeira para pessoa de mais de 40 anos. É para o pessoal que viveu essa época, né? Muitos vão se lembrar, principalmente esse aqui. Quando se fala os impossíveis, a primeira coisa que as pessoas falam é: Coil, homem mola, né? Então, eu quis começar como multi-homem, e o multi-homem eu considerei que fosse o mais difícil, e no fim das contas acabou sendo o mais fácil. O mais difícil que o multi-homem foi o homem fluido, mas eu não imaginava, porque o homem mola, eu imaginei assim, não, uma bola com uma mola, eu vejo isso depois. E se eu vejo isso depois é que foi o perigo. Entendeu? Porque eu acabei não prestando atenção num fato muito importante sobre o lance de fazer estátuas, escultura, estátuas, né? A estátua ela tem que ter um ponto neutro onde ela dá aquela gangorreada, né? Obrigado pelo like. Vão dando like aí, cara. Quem curtir, pessoal que tá curtindo. E tava atrasado esse serviço. O meu problema foi esse aqui, ó. Esse aqui. Porque eu queria fazer a mola também de papelão. Eu não queria ceder a uma mola de metal, nem de polietileno, nem de polissintético, nem de nada. Tentaram dar várias ideias. Até que, eu conversando com um amigo meu que é serralheiro, ele conseguiu para mim Porque a primeira coisa que veio à mente, devido à escala, o tamanho, seria uma mola de amortecedor automotivo. Mas aí ficaria grosseiro o serviço, porque a estátua é leve, o boneco é oco. Ele é oco, eu só faço. A escultura ocorre apenas na casca. Não é como escultura feita em alegoria de escola de samba, onde a peça é maciça. A minha não. A minha é oca. Dá até para você ter um compartimento secreto no boneco, se você quiser. Dá para você fazer uma aberturinha nele e guardar algo que seja secreto, que só você saiba aqui. Porque dentro dele é oco. O que é o caso do meu multi-homem. Se você, eu deixei ele já propositalmente com a cabeça só encaixada. Então, se você puxar a cabeça dele, enfiar a mão no pescoço dele, você consegue guardar coisas na barriga dele, né? Ficou interessante pra caramba. Então, eles estão todos em escala e eu tô tentando, finalmente, que eu já não vou fazer grafite na rua. Então, eu tô aqui no meu escritório dando continuação nesse projeto aqui que hoje sim, posso falar que eu estou contente em fazer porque eu estava bem ansioso para fazer o serviço. Então, aí, ó, segunda mão já está cantando lindo. Pessoal, esse material aqui é material baratíssimo. É tinta acrílica que você acha em qualquer esquina, em qualquer loja de material de construção, tem essa tinta. E o bacana é que agora,
nos corantes, né, na bisnaguinha onde você compõe as cores, tem novidade. Tem agora o corante laranja e tem o corante roxo, esse aqui, que permite fazer assim umas paisagens bem bacanas, fazendo tipo crepúsculo, final de tarde, né? Eu gosto muito de utilizar o roxo e o derivado, né? Tons acima, tons abaixo. Eu acho que dá assim aquele aspecto mais sombrio para alguns trechos do entardecer, né? Alguns pontos onde a luz já não favorece tanto, mas a cor existe, está ali ainda. E é isso aí. E também dá para fazer isso. E o legal é que eu estou mais feliz ainda porque não só por estar terminando o coil, mas porque também depois dele eu vou fazer um outro clássico, mais clássico ainda, que será o bate fino, o próximo. Eu vou fazer o bate fino, depois eu vou fazer o pepe legal, mas eu quero fazer o bate fino e vocês vão estar acompanhando aí com certeza, assim como estão vendo isso. Segunda mão. É uma terapia e tanta isso, viu, cara? Mas o meu objetivo principal aqui é, claro, eu quero fazer minha coleção de bonecos, que é um desejo que eu tenho desde quando eu era criança. Eu aprendi a desenhar assistindo esses desenhos na década de 70. Eu olhava na televisão, olhava no papel. Eles, os impossíveis, eu achei uma foto na internet, brequei a foto e da forma que eu vi a foto, eu fui cortando o papelão e fui dando forma, criando a casca no formato deles. É uma coisa muito terapêutica, muito bacana, cara. Eu fiquei feliz que não fui trabalhar hoje porque eu sabia que eu ia mexer no coil, o homem mola. Já está pegando a segunda mão. Muito bem. É que eu estou trabalhando de frente para a janela aqui. O vento está favorecendo também, né?
isso que é interessante, ó. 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 Quando você fizer uma estátua, seja lá do que for, o fato interessante é isso. Você tem que achar esse ponto aqui. Tem que virar uma gangorra. Tem que ter o ponto central. O peso tem que ser distribuído para ver o ponto central. Até porque, né, cara? Nossa, olha isso. Foi difícil. Eu nunca tinha imaginado ter feito isso a partir de uma mola como eixo. Na verdade, nem podia ser uma mola, na realidade. Porque a mola é flexível, não daria a firmeza que a estátua exige. Então, o meu amigo achou um ferro desses de portão... Esses portões mais modernos, onde o metal é outro. É um metal mais leve. E aí, o mais difícil foi conseguir dobrar ele sem esquentar. Ele sendo a força bruta, na morsa. Na morsa e na marretada. Mas deu certo, graças a Deus. Deu certo. Eu tô tão satisfeito por isso ter dado certo, porque para mim foi muito importante. Eu tinha pego isso como um desafio. E, cara, eu tô muito, super realizado, cara. Muito realizado. E vou ficar muito mais ainda quando eu começar a fazer o bate fino. Eu já fiz o DeLorean em papelão. O DeLorean é aquele carro que foi usado como máquina do tempo no filme De Volta para o Futuro. Eu fiz ele num tamanho de 1,15 m, na escala de 1,15 m. Não na escala, na medida, né? Em centímetro. Ele tem mais ou menos 1,15 m de extensão, assim, da frente até a traseira. Eu fiz o Frankenstein Jr. Se você olhar aí na minha página, você vai ver nas fotos, nos vídeos anteriores. Dá uma caçadinha aí, não tá muito para baixo, dá para achar rápido. E, finalmente, eu não tô acreditando, cara, que eu consegui chegar a esse... Você não sabe o quanto eu esperei. Vocês nem imaginam o quanto eu esperei por isso. Então, aí, feito, tem. Fora isso, eu estou pintando umas estátuas que eu vi um moço vendendo numa Kombi na rua. Estátuas de gesso. E eu tinha estacionado meu carro nessa rua, eu tinha acabado de sair da clínica, atravessei, eu vi que ele estava sentado do lado da perua, várias esculturas em branco, de gesso, e eu não aguentei, cara, não consegui chegar até meu carro sem ir lá dar uma pescoçada. E aí o que eu achei lá? Estava tudo em branco. Estavam todas em branco. Por quê? Eu falei, vou comprar uma. Aí eu falei pro cara, ele falou, qual que você vai querer? Eu falei, essa é a pior parte. Ele falou o seguinte, eu quero aquele Batman. Dá o Batman. Tava em branco. Olha como é que ele ficou. É gesso. Olha como que eu deixei ele com tinta acrílica, cara. Tinta acrílica. E aí, eu achando que ia embora, não fui. Você acredita que eu voltei lá para buscar o Capitão América? Lembrando que eles estavam tudo no gesso. Eu já comecei, aqui eu tô aplicando já um fundo no Capitão América. Ele tá só com fundo. Depois eu vou trabalhar músculo, face, olho. Eu já apliquei, já dei aqui uma ajeitada no terreno, né? Mas esse serviço não tá nem na metade ainda. Ainda tem que ter muita luz e sombra para destacar aqui. E aí, pensando eu que eu iria embora,
ia me contentar com o Batman e o Capitão América. Eis que eu voltei mais uma vez, cara. E dessa vez, se fala em super-herói. A palavra é super-herói. Qual é o primeiro super-herói que vem na sua cabeça? Fala pra mim. Por exemplo, você fala em refrigerante. Qual é o primeiro refrigerante que vem na sua cabeça? Hã? É isso aí. É ele. Vou pegar. Esse também eu já apliquei o fundo e vou começar a trabalhar expressão, definição de luz e sombra, músculo, da volume, mais ou menos o que eu fiz com o Batman, lembrando que é gesso. Esse é gesso, hein? Esse eu estou fazendo juntamente com o Coil, o Homem Mola. Então, estou aplicando fundo, trabalhando textura, porque esse tem que ficar cabuloso, né? Então é assim que começa, assim que se começa a pintura. Bom, cada um tem seu jeito, né, cara? Cada artista tem o seu método de trabalho. Eu gosto, para alguns casos, eu gosto de começar de trás para frente, normal. O importante é o final, não importa como você vai fazer a arte, o que importa é como ela vai ficar no final. Ah, tá copiando. E daí, mano? Copiar faz parte, cara. Não existe desenhista que nunca tenha copiado. Não existe. Aliás, é copiando que você acaba aprendendo. E aí você deixa de copiar. Ou fazer desenho é uma forma de copiar, não importa como você está fazendo. Que se você olhar referência, se você olhar um senhor sentado numa pedra, num monte, observando uma paisagem, e aí ele usa o lápis, né, para medir as proporções e tal, e ele vai passando aquela informação segundo o golpe de vista dele, ele vai passando as proporções para a tela. Ele está copiando, gente. Ele está copiando. A arte de pintar, a arte de desenhar é justamente a capacidade de você passar transformar em físico aquilo que veio à mente, né? Então, não importa, pessoal. Ah, tá usando retroprojetor. Ah, colocou uma folha em cima da outra, assim fica fácil. Tenha respeito pelo próximo, cara. Não fala que o trabalho de alguém é fácil. Ninguém tem trabalho fácil, cara. Nenhum trabalho é fácil. É, já falaram isso para mim, e eu tive que ter a honra de entender que a pessoa que disse não sabia o peso que tinha a palavra que ela disse. Ainda mais me expondo a terceiros e quártuplos e tricentésimo, nonagésimo, oitávuplos. Então, deixa eu ver se já sei por aqui. Olha só, sabe o que é isso? Isso aqui? Não, não é. Não é o que vocês acharam, não é. Isso aqui é papelão, cara. Isso aqui é papelão picotado e ficou de molho na água para eu usar como cola e dar o acabamento que precisa em algumas partes na textura do boneco. E uma coisa importante que eu gostaria de destacar aqui é que você tem que utilizar tinta fosca para esse caso. A peça, para ficar brilhante, ela tem que ser muito bem lapidada, porque o brilho entrega, né, o brilho da peça revela toda e qualquer mínima imperfeição que exista na peça. Então, se você fizer. É, principalmente em trabalho assim,
de um papelão, que é legal, é uma coisa bastante bacana, porque você pode moldar legal, você pode lixar, você pode compensar, você pode recortar a sobra, é material barato, então você pode trabalhar tranquilo, o máximo que você vai usar. O que eu usei aqui? Aqui tem fita crepe. Olha que absurdo. Aliás, a fita crepe veio parar no meu boné. Pode ver que é da mesma cor. É o seguinte. Aqui é fita crepe, papelão, que é o material principal, no qual eu quero inspirar outras pessoas, principalmente aquelas que não estão arrumando trampo, que é pós-pandemia, que caramba, que não pode, que não tem arrumando. Alguns se deram bem, outros no entanto, e outros se deram muito mal. Então, eu faço esse trabalho aqui justamente para passar a ideia para outras pessoas criativas que tenham como pegar o papelão que sobrou da compra ou que o vizinho jogou ou que o mercado jogou, não sei. Pega lá duas, três caixas. O bacana, o legal mesmo, cara, é o desafio, né? Desafio de você conseguir chegar ao final do seu projeto, entendeu? Não gastou grana, você teve um aprendizado bem bacana, bem interessante, porque lidar com escultura, moldar as coisas assim, é algo fascinante. E quanto mais você mexe, mais você vai dimensionando, você vai abrindo um espaço na sua cabeça para trabalhar com aquilo, e aí você passa a enxergar as coisas de outro modo, né? O artista geralmente vê as coisas de outro modo, né? A visão do artista é diferente, muito mais ampla. Não importa em que área o artista esteja, mas artista é artista, né? Então, o artista, ele pode ter várias vertentes. Imagine um braço, né? Um braço. Então ele pode ser cantor, ele pode ser pintor, desenhista, ele pode ser escultor, ele pode ser poeta. E aí se estende, na verdade não são cinco dedos. Acho que são mais de 1.600 e caralhada de dedo. É muita coisa, assim, cara. Muito. E aí é o seguinte, eu vou dar minha posição pessoal. Eu acredito que todos, sem exceção, acho que todos nós, seres terrestres, somos artistas. É que alguns se interessam mais e outros menos. É claro, se o mundo fosse feito só de artista, talvez seria legal. Talvez seria legal, hein? O entretenimento seria maior, talvez. Então, voltando ao projeto. Tô tendo que segurar minha ansiedade. Você pensa que eu já não andei fuçando no próximo que eu vou fazer? Bate fino. Eu já tava mexendo no coil, homem mola. A partir do momento que eu resolvi o problema da estrutura do boneco, a minha cabeça já abriu um outro andar, um outro setor, e eu já imediatamente comecei a imaginar o início do bate-fino. Para você que vai acompanhar o meu trabalho e que vai dar um like agora aí, dá um like. Dá um like. Isso aqui, cara, é o bate-fino. Isso aqui é o início de tudo. Ó. Tá? Isso aqui é a parte frontal do crânio dele. Seria essa parte dele aqui. Né? E é legal mostrar a peça para te mostrar que realmente é de papelão mesmo. Eu uso cola de contato porque é o seguinte, por que que eu faço a casca? Pra chegar logo no resultado, entendeu? É oco mesmo. Isso aqui é oco. Como isso aqui, ó. Né? Aqui, ó. Pô, daria. Ficou até parecendo, sabe o que é isso aqui? Ficou parecendo aquele chapeuzinho do Biff em De Volta para o Futuro 2. Lembra que a minha Biff é Griff? É o Griff.
dos skate que voa lá. Ele usa um chapéuzinho que é meio mais ou menos assim, escurinho assim, então. É uma cor assim. Ó, esse é o início do Batifino. Vão acompanhando que vocês vão ver o que isso daqui vai virar, cara. Vocês vão ver o que isso aqui vai virar. Vocês vão acompanhando. Beleza? E eu vou ficar por aqui. Vou continuar pintando o meu impossível. Ou vocês querem que eu vá buscar os outros para vocês darem um olhar? Eu vou. Se quiser, eu vou. Se alguém aí escrever, eu quero ver os outros bonecos, eu vou. Tá lá em cima no estúdio. Eu vou buscar. E coloco os três aqui, ó. Multi-homem, homem fluido e agora o homem mola. Aliás, ele ainda não viu os outros dois. Os outros dois, eles não se encontraram ainda. Se isso acontecer, o momento vai ficar registrado. É assim que pensa um artista. É louco? E daí, cara? Grande coisa. Quem não é louco? Quem não é louco? Ah, eu quero ver os outros bonecos. Vai lá buscar os outros bonecos. Eu tenho a moral de buscar, cara. Eu vou buscar. Eu não posso ir buscar à toa, né? Quando eu terminei o Homem Fluido, eu fiquei mal contente, cara. Mas nada parecido com esse aqui. Cara, eu preciso pegar uma trincha. Esse pincel vai me matar de raiva. Olha que maravilha. Balança, mas não cai. Aí sim. É isso aí, filhote. Balança igual o carro alegórico. Mas não cai, não. Esqueci de falar uma coisa importante. Tem mais um produto entre o material. É isso aqui, ó. Esse material é aquele material que o pedreiro usa para fixar a janela na parede, a porta na parede. É um líquido bicomponente que, quando misturado, ocorre uma reação química e ele vira uma espuma. E eu utilizei isso aqui dentro da botinha do coil, por quê? Para segurar a mola. Então, assim, no momento que ele seca, ele petrifica. E o que tem fincado nele permanece. Então, ó. A estrutura ficou bem firme. Esse já não é um material tão barato. Então, assim, mas você pode comprar ele por litro, que eu comprei, consegui comprar pelo na internet por litro, ele vem assim, ó. Lembra que eu falei da bicomponência? Aqui, ó. Esses dois líquidos, que eles são mais ou menos na cor do café, assim, um parece chá, o outro parece café. Você junta os dois no mesmo recipiente e mexe. E conforme você vai mexendo, ele começa a reagir e ele serve como cola, serve como base. Dá para você cortar na hora que ele seca, você pode cortar ele com uma faca, lixar
ele é moldável. É acho que talvez um dos elementos de todo o material mais importante, talvez. Mas dá para você fazer sem ele também. Esse aqui é o primeiro boneco que eu utilizei poliuretano, que é o nome do produto, bicomponente, poliuretano, tá? Alguns chamam de espuma expansiva, outros. Cada um tem um jeito de falar. Eu chamo de poliuretano porque eu usei muito isso na TV, no tempo que eu trabalhava fazendo cenário e tal. A gente usava muito isso. Quando eu me toquei que eu poderia preencher algumas partes, porque aqui não tem como ser oco. É estrutura, não pode ser, né? Então dentro aqui já está preenchido com poliuretano. Aqui também, se eu tirar a peça, você vai ver. Ó, vira uma pedra mesmo, mas dá para você cortar. E ele dá a firmeza que você precisa. Não é por nada não, cara, mas ver uma escultura suspensa em um formato espiral é uma sensação inusitada. Agora, enquanto seca essa, o que eu faço? Eu já faço a parte do meio, que é uma espécie de, para quem trabalha com gráfica aí, quem está assistindo, acompanhando, mexe com gráfica, eu vou usar uma cor magenta.
ficou mais parecido, né? Se eu levantar mais aqui a câmera. Aí, ó. Mais ou menos como eu fiz com as estátuas de gesso. Eu estou aplicando o fundo para depois trabalhar. Se bem que desenho animado não tem muitos detalhes, ainda mais esses da década de 40, 50. Os detalhes que definem bem eles é justamente o filete, né? Então, mas eu vou tentar fazer o melhor que eu posso, cara. Com certeza. Dentro da anatomia deles e tal. Uma coisa meio... Mas é muito louco você crescer falando assim, pô, acabei crescendo e não fiz aquilo que eu queria fazer quando eu tinha 7 anos, 8, 9 anos, né? Sempre tive vontade de fazer os impossíveis, cara. O máximo que eu consegui foi grafitar eles numa Kombi e o cara era muito fã. Aliás, a hora que ele vê esses bonecos aqui, ai, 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 ai. Capaz ele me mandar uma oferta nos bonecos. De todos, assim, sinceramente, o que eu considerei que ficou mais bonito foi o Multi-Homem. O Multi-Homem ficou muito bacana, ficou muito legal. Mas o mais difícil para mim foi esse. Esse. Quase que eu não entrego ele. Foi por pouco. Mas para você ter que só saber desenhar, não basta. Você tem que saber um pouquinho de tudo. Né? Nesse caso aqui, eu fui mais um aprendizado para mim. Bacana. Olha, agora dá para ver a mola dele, né? Ficou mais aparente. Bem bacana. Muito bom. Estou extremamente orgulhoso por isso. Tem que esperar secar para dar a segunda mão. É na segunda mão que ele fica bem bacana.
esperar, né? Daqui uns 10 minutos já dá para dar a segunda mão. Tem que esperar. Rosa tá. Não se lembra mais de mim. Você não quis deixar que eu falasse de tudo, tudo que você podia ser. Na estrada. Sol e chuva na sua estrada, mas não me importa, não faz mal. Você ainda pensa, é melhor do que nada, tudo que você podia ser. Eu acho bacana esse lance dele balançar, mas não cair. É, meu amigo. Aí agora vai um C aqui, né? Um C. Eu acho, se não me engano, acho que é branco. Acho que é branco. Um C nessa parte roxa. De Coil, Homem Mola. Engraçado. Sabe o que eu reparei? Eu reparei que só ele tem nome. Os outros não têm. Se você pega a abertura do desenho lá, fala assim, apresentando o Coil, o Homem Mola, vamos nós! Eles têm esse bordão, né? Vamos nós! É... Aí depois o cara fala assim, e também tem o Homem Fluido, vamos nós! Pá, não tem nome, é só nós, Homem Fluido. Depois, e também o multi-homem, vamos nós! E aí mostra ele se multiplicando. Mas o único que tem nome é o Coil, cara. Os outros é... Estranho isso, eu acho... Será que foi um descuido isso, não? Ou será que foi proposital? Tem esse detalhe, pode pesquisar. Para quem curte, quem é geek de HQ, desses clássicos aí, pode ver que não tem. Ah, como eu poderia esquecer? Existe também esse aqui. Ó, é o papai. É o papai tocando violão. Só faltou o bonezinho de lado, cara. Ó. É isso aí, arte. Arte, cara, sempre. A arte que dá motivo pra gente... Eu acho que a arte ela é capaz de curar a dor, de aliviar o luto, de trazer inspiração para aquilo que é tão importante para algumas pessoas. Ah! Por isso que eu acredito que Deus fez
Ó, já começa por aí, amigo. Você já nasce um artista. Primeiro porque você é filho de Deus, cara. Aquele que fez tudo, né? Olha, né? É uma conta tão redonda, cara. Nem precisa pensar. Até uma batata conseguiria chegar a essa conclusão, né? Se você foi feito por Deus, meu amigo, é mais difícil, mano, é mais fácil fazer uma lista do que você, daquilo que você não sabe fazer. Você é filho daquele, você é filho daquele que fez tudo, cara, simplesmente. Inclusive você aí, ó, que tá assistindo, é pra sua cara que eu tô apontando, ó. Ó os calos do violão. Pois é. Então, ele dá a oportunidade de você não sofrer com esse mundo cruel, com essas pessoas mal educadas, sabe, com gente ranzinza no trânsito, dirigindo e caçando encrenca, insultando as pessoas, cara. Sabe, você leva cada fechada ridícula, ridícula, cara. Infelizmente, o trânsito hoje é um campo minado, cara. É um lugar onde você tem que tomar cuidado com o assaltante, você tem que tomar cuidado com os pedestres, com os motoqueiros, com o farol, com a placa de velocidade e tal. Mano, às vezes você não tá com cabeça para isso, cara. Se você tá no meio de uma negociação, você vai estar focado, super focado só naquilo e vai estar dirigindo. E aí é onde eu acho que o lance de beber e dirigir se torna a maior mancada, porque se o cara já está atormentado pela realidade, ele busca alívio na bebida, que é uma mentira isso daí. Esse alívio ele só ocorre por 5 minutos, que ele te dá, ele inibe teu córtex frontal, você vai ficar pelo menos ali uma meia hora no alívio, mas depois o efeito passa e o problema volta e é o seguinte. Sobre efeito de álcool, irmão. É complicado, porque eu, graças a Deus, nunca tive problema ao dirigir no tempo que eu dirijo. Porque é lógico, quem nunca, né? Quem nunca? Né? Quando eu trabalhava na novela, eu lembro que eu saía direto pro bar, que tinha de frente pro estúdio, dali eu já dava aquela calibrada e pegava a marginal de volta para casa. E vinha 120 por hora, nossa, naquele tempo que podia correr na marginal, né? Agora, se você passar de 50, meu amigo, a comunicação chega na sua caixinha do correio. Então, mas, só para terminar essa história da bebida. Quando a lei foi implantada mesmo, passou a valer de verdade, eu já tinha me livrado já desse problema, cara. Eu já tinha parado de beber e dirigir. Tanto é que hoje em dia não é incabível para mim, não existe essa história, mano. Se for, eu não bebo mais, né? Já vai fazer 4 anos, vai fazer 5 anos, aliás, já passou de 4. Graças a Deus. Já passou de 4 anos, não tomo uma latinha de cerveja. Decisão permanente. Então, como eu ficava muito no bar, né, cara? Eu falei assim, ah, eu preciso criar coisas para me segurar em casa. Ou, né, que eu trabalho por conta. Então, quando eu não tô fazendo meus painéis, meus murais, eu fico em casa, cara. Porque se eu ficar na rua, acabo sendo arrastado por algum amigo e bem Pinóquio como eu sou, né, cara? Então, com certeza o Vadinório me arrastaria. E aí é por isso que eu fico em casa. Eu montei o meu estúdio de arte, onde eu mexo com música, pintura e agora escultura. Eu ocupo meu tempo fazendo terapia. Então, enquanto eu faço um listening, eu pinto uma escultura, né? Ou então, enquanto eu invento algo dimensionável assim, eu vou colocando um aprendizado, um documentário, eu vou acrescentando, vou aumentando mais o meu conhecimento, que é algum, né? É lá alguma coisa ou outra. Mas a gente vai se alimentando disso.
Existe vida após o vício. Eu te garanto, eu sou uma prova viva disso. Existe vida após o vício. É possível sim ser feliz, cara. Aliás, é muito possível ser feliz. Eu digo sim. E digo sim. E sim pra caramba, cara. Deixa eu trocar de óculos aqui que eu não tô conseguindo enxergar o que vocês estão escrevendo. Nossa, 1K de curtidas. Olha só que bacana, cara. Que bom. Que bom. Tá sendo feito de coração, cara. Pois é, enquanto isso a tinta tá secando, ó. O legal é isso, depois que a tinta seca, fica fosco, esconde todas as partes amassadinhas no papelão. Fica bem bacana. Não se lembra mais de mim, você não quis deixar aqui. Falar assim, não sei por que, cara, eu amanheci com essa música na cabeça hoje. É Milton Nascimento, pra quem não sabe. Um gênio. Você ainda pensa que é melhor do que nada, tudo que você podia ser. É que não pode, né? Senão eu colocaria essa música pra curtir enquanto eu pinto aqui. Parece que não dá, né? Acho que dá problema com direitos autorais. Aí o que eu faço pra não ter problema com isso? Eu mesmo fabrico minhas próprias músicas de fundo. Ou então coloco umas composições minhas. Pra fazer essas coisas. Pra não ter. Ah, pra que que vai cutucar a onça, né, meu? Aí, ó. Esse fundo que tava rodando aqui agora há pouco. É isso aqui, ó. É que eu joguei um efeito. Isso aqui, na verdade, é uma batida. E eu joguei um efeito chamado Paul Street. Quer ver? Se eu der um Ctrl Z aqui, ele volta pro normal. Essa música, na verdade, ela é assim, ó. Cuidado. Cuidado. Cuidado, meu amigo, pra você, rapaz. Cuidado com o que vem da frente e o que vem de trás. Não, a letra não é minha. É só a batida que eu tava fazendo ontem. E também, quando eu não tô esculpindo, nem escrevendo letras e músicas, e nem pintando estátuas, eu tô editando o som. Fazendo criação de músicas e arranjos. E é assim. Mas é que é outra arte também, né? Tem jeito. Quando eu largo o pincel, eu agarro os instrumentos musicais.
Tá secando, tá ficando bonitão. Tô pensando até em começar já a pintar a cara. Balança, mas não vai. Quem aí é do tempo dos impossíveis? Alguém se lembra disso? Desse desenho? Alguém se lembra desse desenho? Não. Você queria ser.
Olha que maravilha. Balança, mas não cai. Tem que dar segunda mão na bendita mola. Deixa secar mais. Eu posso fazer o seguinte. Vocês, Lins, poderia fazer o... Fazer o... Você... Você é em... White. Agora, aqui está. Então é o seguinte, nesse caso, pode ser o pincel pequeno. Vamos fazer o C que tem no peito do... Caio, homem mola. Olha, como a câmera está ao contrário, esse C ficou ao contrário também, né? Veja só. Olha na tela do celular, aparece, é que tem uns lances de, deixa eu ver se assim pega melhor. Só para ter uma ideia do tamanho, vai ficar do lado. É claro que ele está em cima de uma mesa. Mas eu vou fazer o seguinte. Espera aí. Aguarda. Eu vou buscar os outros dois impossíveis para juntar os três aqui. Vocês vão ver isso dentro dos próximos minutos. Espera aí. Aguarda. Espera.
É um pouco distante daqui. Eu trouxe um. Eu vou lá buscar o outro. Eu vou achar aqui a câmera para que vocês possam ficar vendo esse um que eu fui buscar, que é o Homem Fluido. Quem sabe agora alguém vai se lembrar do desenho. Peraí. E olha o detalhe, olha o detalhe. Esse óculos sai. Vamos nós! Tudo em papelão. Essa parte aqui, ó, esse acrílico, sabe o que, que eu fiz? Quando a minha esposa vai na padaria, que ela compra bolo, ele vem com uma tampa de plástico, é um acetato. Que serve para tampar o bolo, né? Para o mosquito não ficar em cima e tal. E aí eu peguei a parte lateral da tampa, que é um acrílico, uma espécie de papel acetato, e encaixei. E o redondo da tampa do bolo deu certinho com a curvatura do óculos dele. Ficou bem legal, né? Aí, ó, quando eu vou buscar o outro, vocês ficam curtindo aí. É a primeira vez que eles se encontram. Vamos nós! Eu vou lá buscar o outro, já vem. Esse momento vai ser registrado. O momento em que os três vão estar juntos. Pela primeira vez desde quando eles foram fabricados. Vamos lá? Vamos ao multi-homem? Agora sim, vocês vão se lembrar do desenho. Eis um momento, confesso que muito aguardado por mim. O momento em que os três aparecem juntos.
Deixa eu ver se consigo jogar esse coil. Agora que eu quero ver. Agora que eu quero ver se ele balança, mas não cai mesmo. Agora que eu quero ver, hein? Vamos lá, sem esbarrar nos outros. Quem diria? Os impossíveis no meu escritório, cara. Olha isso. Deixa eu tirar aqui o aparelho para a gente ver em outro ângulo, senão fica cansativo ficar olhando assim, né? Espera aí, vou trocar a câmera aqui. Onde que troca aqui? Deixa eu ver. Acho que aqui. Não, tudo bem. Não, aqui. Aqui, eu tiro. Não vai, eu não tô conseguindo virar. Mas quero que vocês acompanhem de pertinho. É uma imagem difícil de ser vista hoje em dia. Eu nem acredito que eu cheguei ao final desse projeto, cara. Foram várias madrugadas que eu voltava do trabalho e continuava mais um pouco e mais um pouco. Eu quero chegar a 150 bonecos dos mais variáveis possíveis. Vai chegar um momento que eu vou sair dessa linha Hanna-Barbera. Eu ainda pretendo fazer o carro dos Flintstones, a família Flintstones, os Jetsons. E depois eu quero começar a fazer uma coisa mais... mais... um pouquinho mais complicada. Por exemplo, eu pretendo fazer um Robocop do tamanho do Robocop, em papelão, no mesmo procedimento. Pretendo fazer também um Alien, um Predador. Eu quero fazer um lobisomem também. Mas assim, quero fazer um lobisomem, cara. Da forma como eu quero fazer um Robocop que você fique meio cabreiro de chegar perto da escultura, sabe? Quero fazer um negócio bem legal mesmo, utilizar material bacana. Que legal, cara, eu tô curtindo demais. E para vocês que me acompanharam até aqui, eu agradeço de coração. Valeu, gente. Muito obrigado pelas curtidas. E pelo que vocês escreveram aí, para todo mundo que está acompanhando. Continuem acompanhando minha arte. Eu faço por amor, faço de coração. E faço também para tentar ajudar algumas pessoas. Tá? Que isso eu não gosto muito de falar. Então, eu gosto mesmo de falar de música, arte, pintura, saúde mental, qualidade de vida. É isso que eu gosto de falar. Né, sobre Deus, as coisas boas da vida, certo? Então, quero agradecer a todos que estiveram aqui. Eu cheguei a 1K de curtida. Isso para mim é muito significativo, cara. Muito, muito bacana. Eu agradeço a todos. Muito obrigado. Que todos fiquem com Deus. Um abraço para todos.